para uma coisa que eu queria falar com vocês hoje, sobre as palavras que nos unem. Estou aqui em Moçambique, na Fundação Fernando Leite Couto, que é o pai do Minha Couto. Eu tive com o Minha Couto aqui. Minha Couto é um grande contador de histórias, é um grande escritor, um dos maiores escritores vivos hoje, uma simplicidade incrível. E ele consegue passar os sentimentos nas palavras, ele consegue criar palavras, consegue criar personagens, consegue trazer sentimentos. E ele usa a palavra para uma coisa que eu queria falar com vocês hoje, sobre as palavras que nos unem. Nós temos muitas palavras que nos desunem, porque a palavra tem um poder imenso. A palavra tem o poder de despertar o ódio, a palavra tem o poder de humilhar, a palavra tem o poder de destruir, a palavra tem o poder de demonstrar arrogância, de demonstrar um senhorio. E a palavra também tem o poder de demonstrar alegria, de demonstrar felicidade, de demonstrar encantamento, de demonstrar enamoramento, amor. E o Mia traz muito isso na sua literatura. E a vida nos pede um pouco essas palavras que nos unem. Como é bom quando a gente encontra alguém que olha nos nossos olhos, né, e nos diz alguma coisa que vai fazer com que aquele dia seja melhor. Pessoas que, mesmo passando por momentos de dor, de sofrimento, elas sabem encontrar, né, dentro delas mesmas alguma palavra que nos ajude a encontrar o nosso caminho. Porque na nossa vida, minha gente, a gente se perde. A gente se perde, às vezes, por uma paixão que se foi, a gente se perde por um não que a gente recebeu, a gente se perde por uma frustração, a gente se perde por uma tristeza enorme. E de repente, naquele momento de tristeza, se nós encontrarmos a palavra certa, nós sairemos muito maiores. Porque quando a gente cai, a gente leva um tombo e tem alguém para nos dizer uma palavra que tem um poder cicatrizante, mesmo que esse poder cicatrizante demore um pouco. Às vezes alguém diz uma palavra para a gente e essa palavra, naquele momento, não me convence tanto. Mas eu vou dormir, eu passo um tempo e aos poucos o meu sofrimento vai sendo amenizado porque alguém me disse uma palavra que une. Há muitas desuniões, né? Brigas entre irmãos, brigas entre namorados, brigas entre pessoas que trabalham no mesmo espaço, brigas entre alunos que estudam na mesma escola, brigas de pessoa por poder. A competição, ela ganhou mais terreno que a cooperação. E nesse universo de palavras rancorosas, ou de palavras competitivas, ou de palavras destruidoras, perversas, né? Quantas palavras perversas existem nas mídias sociais, nas redes sociais, quanta gente xingando gente. Como é bom a gente parar um pouco e de repente ouvir alguém que tem uma palavra bonita para tocar na nossa alma. Eu agradeço o privilégio de estar aqui na casa do Minha Couto, esse homem que com a sua palavra toca na alma de tanta gente. E agradeço o privilégio de estar em Moçambique. Por aqui eu encontrei pessoas que, a cada sorriso, devolvem um sorriso mais lindo ainda.